seja bem-vindo a este canal Thiago Vlogs Estrada. Nós estamos, acabamos de subir a serra aqui. Hoje nós estamos indo ali para Limeira, mas primeiramente, antes de começar esse vídeo, clica aí no like, deixa seu like, se inscreva no canal, vamos se tornar mais um amigo aí para vários amigos que estão chegando no canal aí. Vários outros amigos aí que já está no canal, tá bom? Subi aqui, acabei de subir a serra aqui da Imigrantes. Vou mostrar aqui pra vocês aqui como é que tá aqui em cima da serra da Imigrantes. Só um pouquinho, aí a gente vai destrinchando aí, vamos trocando as ideias aí, tá bom? Bora que bora pra mais um vídeo. Tudo de bom. Aí galera, como que tá aí, ó? Em cima do alto da serra, galera. Muita neblina, perigo. Aí, ó. Só que a gente vai aqui, ó. 70 por hora, tá vendo ali, galera? 70 por hora. Vocês estão vendo aqui, eu tirei isso aqui, galera, que tá tudo quebrado. Eu vou arrumar tudo certinho e vou colocar no lugar, porque eu reinstalei o meu rastreador, galera. Reinstalei meu rastreador. Tava quase impossível trabalhar sem rastreador, porque você não trabalha, galera. É uma redundância aí, mas você não trabalha sem rastreador, galera. Então eu tive que fazer umas continhas a mais aí pra reinstalar meu rastreador. Positivo, galera. E agora vamos ver, né, se a gente pega uns trabalhinhos a mais aí por conta do rastreador. Até agora só tô trabalhando sem rastreado. Ainda não apareceu nada pra mim aqui com rastreador. Mas assim que aparecer, na faz o vídeo, tudo explicando direitinho como é que é o funcionamento do rastreador, como que funciona, valores de frete. Nós explica tudinho assim que eu pegar um trabalhinho rastreado, tá bom, galera? Por enquanto, graças a Deus aí, não precisei, mas eu cheguei a ficar dias e dias aí em casa aí devido à falta de rastreador, galera. Devido à falta de rastreador, tá complicado demais aí o mercado de trabalho pra quem não tem caminhão rastreado. O caminhão não está muito adequado, então esses caras estão sofrendo, hein? Eu sei o que tá acontecendo aí. O trabalho já tá bem fraco, já tá ruim. Os caras estão na exploração de frete. Aí galera, já melhorou até a visão, né? Mas assim vai até o Rodanel, galera. Milagre do outro lado não tem operação comboio, que geralmente quando tá assim, eles já fazem operação comboio já. Então tá assim, galera. Visão assim, ó, nítida, mas com uma certa neblina aí, eles já param, fazem operação comboio. É enrolado, galera, é enrolado. Então, galera, como eu tava falando do rastreador, só dando uma adiantada, né? A pauta do próximo vídeo aí, quando a gente pegar trabalho rastreado, é complicado, galera, ficar sem rastreador. Não tem como, não tem como. Tem que ter rastreador, galera. Tem que ter rastreador, senão você não trabalha. Aí eu desmontei aqui, ó, só adiantando pra vocês aí. Eu desmontei aqui, aí quebrou aqui umas pecinhas aqui. Vou acabar mexendo, olha, com o roxão bonito. Vou acabar mexendo aqui, vou arrumar direitinho, deixar tudo organizadinho. Tá bom, galera? Aí, ó, neblina já deu uma destipada, né? Já saiu tudinho já. Mas lá pra trás, ó, a neblina que tá. Geralmente aqui, galera, baixou neblina, os caras já faz operação comboio, galera. Faz operação comboio. E pra chegar ali na interligação aí é quase uma hora e meia, até 2 horas aí pra chegar ali na interligação, pra rodar nem 20 km. Mas fazer o que, né? Se fala que é pra proteção do motorista. E teve uma vez aí que teve um engavetamento aí de mais de 20 veículos. Bastante gente morreu. Aí eles implementam essa operação comboio aí, que às vezes nem neblina tem, galera. Tem nem necessidade de implantar
Operação Comboio, mas eles implementam, né? Estilo, galera. E a gente tá indo aqui, ó. Ah, as viaturas. Tudo indo lá pra Baixada. Tudo indo pra Baixada, galera, ó. Legal lá, hein? Minha região lá, ó. Ó, só as viaturas da rota. O negócio tá feio lá, mano. Infelizmente, mataram polícia. Mataram polícia aí. Tá. Tá fogo lá. Mas é assim que tem que estar, né? Tem que mostrar aí pra eles quem manda aqui é a lei, né? Senão os caras passam por cima de todo mundo, né? Mas é isso aí, galera. A gente vai indo aqui de boa lá. Mais pra frente lá, ó. De neblina ainda. Isso aí vai até o Rodanel, galera. Marquei o Rodanel desse jeitinho aí. Olha o trator ali. Limpando o mato. Aqui é o subida da Imigrantes, galera. Subida da Imigrantes. Mostrando só um pouquinho aí pra vocês aí, tá bom? E batendo papo, né? Desde semana passada eu não faço vídeo. Então bater um papinho com vocês aí, ó. O McDonald's ali, onde que a galera geralmente espera pra descer a serra. Comer uma coisinha. Aí a galera espera por ali. Positivo, galera. Mas tá indo aqui. De boa. Vou chegar lá em Limeira, fazer o carregamento em Limeira. Bora que bora. Trabalhar. Não pode parar. Se parar, a gente se enrola, né? Então, bora que bora, galera. Até o próximo vídeo. Fiquem com Deus. Tchau, tchau. Ó, galera, eu voltei aqui, ó. Isso aqui tava neblina. Olha o acidente que aconteceu devido à neblina aí, ó, galera. Provavelmente devido à neblina. Quer ver, ó? Tá confiando aí, Paninho? Olha lá, já estão baldeando a carga ali, ó. Vê, ó. Olha lá. Ali na frente, ali, ó. Olha. Galera, ó. Tá vendo aqui agora. Olha o acidente, ó. Olha a gabina, onde que foi parar ali, galera? Olha onde foi parar a gabina. Aí, ó. Bateu aqui, atravessou. Meu Deus, hein, galera. Você vê só? É, galera. É feio, hein, galera. É feio. Ou ali foi neblina.